O que é aquilo? Vou lá ver. Oh, é um gatinho. Jurava que era um monstro. Jurava e jurava mesmo. Oi. Oi. Tudo bem? Oxi, para de me bater. Eu tenho poder. Ai, para com isso. Ai, toma. Alguém me ajuda! Ai, a pau! Ai, minha perna! Ai, minha perna! Esse monstro quebrou a minha perna! Ah, quebrou outra! Ai, meu braço! Pá! Ah, toma essa! Ai. Você jamais vai quebrar outra parte do meu corpo, seu felino gigante. Minhas partes do meu corpo. Ai. Ufa, estão todas aqui, bem guardadas. Tá, agora... eu tenho que enfrentar um gato gigante. Ai, não. Ah, esse gato é muito poderoso. Ah, desisto. Só deixa eu tacar um pouco mais de luz. Tchau. Só pra falar, esse brinquedo não é original da Freddy Fazbear's, né, da Funko. É um brinquedo fabricado lá na China. Ele é muito bom também. Luizinha. Nossa, até me deixou ver com... do olho. A parte 2 é... hoje também.